A casa do Papai Noel e a apresentação em videomapping continuam a todo vapor na Praça Deodoro e integra a programação do Natal do Maranhão, realizado pelo governo do estado. Um espaço público que garante a união e o espírito natalino. É aproximar a família, né? O que representa o Natal para a família, né? Achei o local muito bonito, cheio de atrações, as luzes, tudo muito brilhante, muito, muito lindo mesmo, sem palavras. 0 a 10, 100. A tradicional cantata natalina, que todos os anos reúne grupos de canto coral, solistas, músicos e regentes para interpretação de clássicos nacionais e internacionais do Natal, foi realizada no palco montado na Praça Deodoro. É um momento muito especial, um momento que a gente, né, lembra da infância também, dos momentos que nós passamos com os pais e família, né? E é muito bom. A programação do Natal do Maranhão em São Luís é uma realização do governo do estado por meio da Secretaria do Estado da Cultura via Lei Estadual de Incentivo à Cultura. Música.